Foi lançada ontem, no início da noite, a iluminação de Natal em Sorocaba. A cidade tem programação especial para esse fim de ano, veja. A tarde estava caindo e até esse entregador resolveu fazer uma pausa para curtir o evento cheio de luzes. Foi no estacionamento do Paço Municipal. Além dele, tinha cachorro, mamãe, família, a galera da bike e a criançada curtindo. Com um ano difícil, né? Então a gente teve poucas oportunidades, né? E também várias restrições. Então hoje a gente saiu para tomar um arzinho e participar, né, das festividades. Tá maravilhoso, tô amando. Papai Noel, do urso, de tudo, tudo bom, tudo maravilhoso. Gostei, é que tipo, aqui é bem animado e a gente pode ouvir o som das músicas, que é bem legal. Estamos gostando muito daqui, muito bom. Antes da inauguração oficial, a primeira-dama e também presidente do Fundo Social de Solidariedade, Cirlange, falou sobre o evento. O Sorocaba Iluminada veio para uma maneira de agradecermos pela vida, união da família e trazer o espírito natalino para todos os sorocabanos. Temos coral, nós temos shows, nós temos a motociata, nós temos um jogo que será Amigos da Prefeitura contra os Amigos do Falcão. Durante todo o mês de dezembro vai ter bastante coisa, tanto para os novos quanto para os mais velhos curtirem também. E vocês acharam que eu não ia dar uma curtida essa noite? Acharam errado. Dá licença que eu vou dar uma voltinha nesse ônibus especial. Posso? Eu não sei como! E na abertura dessa festa teve espetáculo de graça para as crianças, até Papai Noel e Mamãe Noel. Mas tudo isso também acontece com um propósito: alegrar quem precisa. Em todos esses eventos, a gente sempre pede para que a pessoa traga um brinquedo em bom estado, que será doado do dia 18 ao dia 21 de dezembro para as crianças nas comunidades.